channel? What station? Na sexta-feira à noite, o Alberto me ligou e falou: PT, a gente fecha ou não fecha? Eu falei: não sei, qual é o problema? Ele falou: ó, o preço é tal, precisamos vender 110 lugares. Cara, aí eu liguei para a operadora que estava trabalhando com a gente, falou: ó, perigoso, acho que não vai dar para vender, vocês vão ter prejuízo. Aí mais telefonema, telefonema vai, telefonema volta, e falou: vamos. Você acredita na torcida do Flu, né? Vamos bancar essa? Se o clube tiver que pagar um pedaço do voo por falta de lugares que não foram comprados, eu me comprometo e o Fluminense banca isso. E aí a gente levou o projeto adiante na sexta-noite e no sábado às 8 da noite tinha sido tudo vendido. E se tivesse campeão, tinha sido tudo vendido também. Então essa é a força da torcida. É isso que move a gente. Eu tô aqui com mais um torcedor. Eu sou presidente, eu estou presidente do Fluminense. Mas na verdade eu sou um grande torcedor do Fluminense, porque eu só sou presidente do Fluminense porque eu sou torcedor. Eu estou muito feliz de estar com vocês aqui. Primeiro porque eu sou torcedor do Fluminense. O Fluminense acordou para o mundo. E o mundo algum dia vai ser do Fluminense. Pois eu amo vocês, obrigado.